mais um caso de violência sexual registrado aqui na região norte. E, novamente, a vítima é uma criança. Vamos voltar a falar com Luan Wozniak, que tem as informações. Luan, onde aconteceu dessa vez? Elber, infelizmente aconteceu de novo aqui em Joinville. Esse caso foi na zona leste da cidade. Um jovem de 18 anos de idade é suspeito de violentar sexualmente um menino de apenas 3 anos de idade. O caso foi descoberto pela mãe da criança ontem, quando ela retornou para casa durante a tarde e encontrou o filho chorando. Ao questionar o menino, ele disse que tinha sido abusado pelo suspeito. Esse homem foi preso em flagrante logo depois da polícia ter sido chamada. Inclusive, segundo a mãe e testemunhas, esse menino estava sangrando. Um exame de corpo de delito feito ainda ontem comprovou que houve o abuso. Esse homem deve passar hoje por uma audiência de custódia.